ou no celular, a melhor informação. Cabe na palma da sua mão tv.x, conectando o Piauí. tv.x, a pioneira do sul do Piauí. Pela internet, no seu computador, no tablet ou no smartphone, a informação de qualidade tem nome. tv.x, conectando o Piauí. TV.X, a pioneira do sul do Piauí. Siga a TV Mundo X no YouTube, Instagram e Facebook. Xcast, o podcast da TV TV.X. Conectando você ao coração do sul do Piauí. Conecte-se com a pioneira da região, a TV.X. A partir de agora, a informação está no ar, trazendo o melhor conteúdo para o cidadão sul-piauiense. Prepare-se para uma jornada envolvente e informativa. Bem-vindo ao X-Cast, sua conexão direta com a notícia da Chapada das Mangabeiras. TV.X, a pioneira do sul do Piauí. Um oferecimento. Muito boa tarde, boa tarde a todos os bons jesuenses, a todos vocês que estão. Nos 24 municípios que compõem a Chapada das Mangabeiras, aqui no meu sul do Piauí. Gente, boa tarde. Com um pouquinho de atraso, mas chegamos para o nosso primeiro Xcast 2024. Nova Web Vai se inscrevendo aí em nosso canal, curte, comenta e compartilha. Sejam todos bem-vindos a esse nosso primeiro programa estreando com o prefeito Nestor Elvas. É o nosso convidado de hoje, vice-prefeito doutor Alcindo Piauí Lino. Mas eu quero primeiramente saudar aqui a todos os nossos X-Telespectadores do Xcast Podcast da TV.X. Sejam todos bem-vindos a mais um programa da TV.X, a pioneira do sul do Piauí. Hoje é sexta-feira, dia 16 de fevereiro de 2024. Teremos a honra de receber aqui neste momento, temos a honra de receber aqui neste momento o prefeito de Bom Jesus, Nestor Elvas. Já já eu falo a respeito do vice-prefeito, doutor Alcindo Piauilino, também nosso convidado para este Xcast. cast Gente, neste Xcast, nós faremos uma reflexão, uma retrospectiva sobre os três anos de gestão Nestor e Alcindo popularmente conhecida como a dupla do povão iremos abordar expectativas é, para os últimos para este último ano da atual gestão aqui em Bom Jesus e os desafios enfrentados é, que estão os desafios que a dupla vai enfrentar neste ano de 2024 já que isso se trata de ano eleitoral se aproxima as eleições municipais de 2024 é, vamos explorar muito aqui o tema sobre saúde é um tema crucial em Bom Jesus. Vamos falar sobre educação, infraestrutura, esporte e lazer, cultura, gestão pública. Não deixaremos de lado as questões políticas, como já ressaltei ainda há pouco, considerando que este é um ano das eleições municipais. Portanto, sejam todos bem-vindos ao XCast Podcast da TV.X. Nesse momento, abraçando o nosso convidado, mas antes. Deixa eu fazer aqui uma ressalva, gente. Nosso sequestro está marcado para a entrevista com o prefeito de Bom Jesus, Nestor Elvas, e também o vice-prefeito doutor Alcindo Piauilino. Como nós sabemos aí pelas ruas da cidade, conhecida como a dupla do povão. Mas, infelizmente, ontem à noite, o doutor Alcindo Piauilino foi diagnosticado com dengue, que é um problema que nós vamos discutir. Para saber quais são as ações que a prefeitura está implementando né, para amenizar essa situação aqui no município. E aí, nós pedimos aqui as nossas sinceras desculpas ao nosso telespectador, que obviamente gostaria de ouvir também o vice-prefeito, doutor Alcindo Piauilino, mas ele encontra-se nesse momento internado em casa, é, está dengoso. Fica aqui o nosso abraço ao nosso vice-prefeito, doutor Alcindo. Melhoras para o senhor, viu, doutor? E nós vamos prosseguir aqui com o nosso Xcast, podcast da TV. .x, com o prefeito Nestor Elvas, da dupla do povão. Vamos saudar aqui o prefeito, abraçar. Boa tarde, prefeito. Seja bem-vindo ao nosso primeiro programa em 2024. Boa tarde, boa tarde, Ronilto. Boa tarde a todos os ouvintes e que estão assistindo aqui o podcast, do Portal Ponto X. Em nome do portal Ponto X, eu saúdo a todos os bons residenciantes e cidades, circunvizinhas. Bom, nós vamos iniciar aqui, Nós já falei aqui para o nosso público, né, prefeito, que nós vamos falar aqui de diversos temas. Então, vamos, nós vamos elecando aqui um a um e eu gostaria que o senhor ficasse bem à vontade para esse nosso bate-papo. Afinal de contas, gente, o senhor Esquece é um, é um bate-papo entre o entrevistador e o, o entrevistado. Vocês aí de casa, fiquem à vontade para fazer uma pergunta que a gente repassa aqui para o nosso prefeito. E já recebi algumas, viu, prefeito? Certo. Já recebi algumas. Está à vontade aqui no novo estúdio? Muito bonito, parabéns, viu? O que, é que achou aí da nova. Muito bom, muito bom. Parabéns. Estamos trabalhando para organizar mais ainda a nossa casa também, né? Certo, nossa cidade agradece. A tecnologia chegando é de forma. É, organizada do jeito que a gente merece essa atualização já, de Moreira, já entrando então. num período eleitoral, aí, já que já estamos chegando, né? Muito bem, prefeito sem é, prefeito Nestor Elvas e o vice-prefeito doutor Alcindo Piauilino. Nós esperamos que ele se recupere o mais rápido possível. É, está dengoso aí desde ontem. Eu é, já gostaria de perguntar para o senhor, eu queria que o senhor fizesse uma avaliação né, desses três anos de gestão da dupla do Povão, Nestor e Alcindo. Quais foram os, os principais desafios nesses primeiros três anos de gestão? É, são exatamente três anos e quase dois meses de gestão. Muitos desafios enfrentados. Quando assumimos, é, logo, logo pegamos a pandemia. Já estava no final da pandemia, mas com muita luta, determinação, equipe, a junção da equipe, a junção de força de parlamentares do vice-prefeito Alcino, conseguimos alavancar muitos recursos para Bom Jesus e construir uma cidade nova. Para você ter ideia, nós já estamos totalizando quase 300 ruas pavimentadas, juntando cidade interior. E nós fizemos o levantamento agora. Inclusive esse final semana de carnaval, estamos chegando, nós vamos chegar com asfaltamento e com a pavimentação em paralelepípedo que faremos ainda esse ano, iremos chegar a 95% da população, zona urbana e zona rural. Então é um marco histórico de Bom Jesus. Nunca na história de Bom Jesus aconteceu tanta obra dessa forma, com as obras da rodoviária, já três pontos na gestão vai sair mais pontos na gestão, é, duplicação, iluminação pública em quase toda a cidade, é, o asfalto do Piripiri, muitas obras chegando. E a praça de eventos, que logo, logo iremos construir. E só agora, é, em dezembro, inauguramos três UBS, iremos inaugurar todos os UBS, está em fase é, de reforma. O Estado Municipal também, o dinheiro está empenhado. É a Praça da Serra Nova. Então, são muitas obras. A gente está atendendo o ensejo do, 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 da população, sempre atendendo as demandas e realizando o sonho de todos, que é uma Bom Jesus bem evoluído uma Bom Jesus do tamanho que ela vem crescendo proporcionalmente com o agro, a cidade do Doutores, a cidade pujante, que todos deslumbram com um grande crescimento e com um prefeito que faça obras é, de grande altitude. É o que nós é, estamos aqui sempre realizando, obras que atendam muito a população. A gente sempre vai escutando um e outro, a população é quem manda na gestão. E a gente, de uma obra simples, a uma obra de grande importância não, todas, na verdade todas as obras são de grande importância agora obras com poucos recursos como a obra de um banheiro esse aqui do, da praça que foi um pouco gasto mas de grande importância e obras com mais gastos de grande importância como a rodoviária que é um cartão postal de Bom Jesus que logo logo estabelecemos e inauguramos já era para ter inaugurado mas entramos no período chuvoso infelizmente é, não, não conseguimos, o mais importante é a coragem, é a gente lutar pelos recursos, conseguimos recursos, está lá a rodoviária, você pode qualquer boa jesuense pode ir lá, está a pleno vapor em construção é, a nossa rodoviária, que logo, logo iremos inaugurar, também como o nosso mercado municipal, assinei o convênio semana passada na Caixa Econômica, assim como o Cras e como o Cres, iremos realizar um Cras e um Cres, Aqui também, a reforma e ampliação do nosso mercado municipal, que é um mercado muito arcaico, muito, muito é, é, com muitas reclamações da população, que é um dos cartão postal de Bom Jesus também. O nosso mercado municipal, como a nossa rodoviária, como o, o, o nosso estádio municipal, e todos esses iremos fazer a reforma. É, alguns já finalizando, outros iremos iniciar Mas os recursos já estão garantidos, que é o importante E logo, logo, em breve daremos início a essas obras que ainda não começaram Prefeito, o senhor ainda muito novo Acredito que o, o prefeito mais novo da, da história de Bom Jesus Não, o Alcindo foi o mais novo, foi né? mais novo é. mas, mas a, a dupla do povão então, né? É isso A dupla do povão Isso qual foi o, o, o principal desafio que o senhor encontrou lá atrás quando é, recebeu a prefeitura de Bom Jesus, uma cidade que, que recebe o nome a capital do agronegócio? Como é que foi quando nós recebemos pai, Bom dizer, Jesus? Essa retrospectiva, né? A gente a princípio fica assustado com medo de não dar conta, mas a gente depois com força, determinação e a gente vê que dá conta sim, que vai fazer sim e que estamos fazendo sim. É, como exemplo, as nossas escolas, recebemos as escolas todas sucateadas. Professores aqui, alunos e pais de alunos sabem: todas as escolas de Bom Jesus estavam totalmente danificadas, algumas sem teto, goteiras. E nós já reformamos praticamente quase 100% das escolas. Estamos é, realizando creche nova ali no, no, no bairro é, Entre o Alto Alegre e o Serra Nova. Então, nossa educação também em pleno vapor. A saúde também, pegamos bem na época da pandemia, tivemos alguns contratempos, mas logo, logo conseguimos resolver, controlar a saúde, elevar os índices da saúde. E muitos desafios é, passaram, né? Mas aqui a gente sempre veio lutando e cumprindo, é o que eu sempre digo. A gente não consegue a perfeição, mas a gente tenta de fazer de tudo para melhorar, a gente sempre atendendo a população. Quando a gente trabalha muito, bonito, a gente é cobrado muito. É, é aquele ditado, trabalhar dá trabalho. Então, a gente, como pavimentação, nós pavimentamos muito bom Jesus. Então, a rua que não foi pavimentada, a população sempre vem com uma cobrança muito grande. Cadê minha rua? Cadê minha rua? Então, a gente não consegue fazer tudo de uma vez só. A gente é, infelizmente não consegue fazer todas as ruas de uma vez só. Só que graças a Deus eu corri atrás dos recursos e conseguimos recursos para totalizar quase toda a cidade. Como exemplo, o bairro Consórcio 2. Nós iremos assaltar. A parte que falta de pavimentação, quase 100% do consórcio 2. Iremos pavimentar também o bairro Coab. Iremos pavimentar os outros bairros do como o consórcio 2, que necessita ainda de pavimentação. É, muitas reclamações, cidade Jardim, aquele tapa buraco, foi um asfalto ruim, aquele assalto ruim também feito. Ali na rua conhecida como a rua do Doutor Cleito, a rua ali do para você, iremos assaltar. Será uma das primeiras ruas que iremos assaltar é lá. É aquelas duas São ruas. muitos quilômetros de, de é, assaltamento. Muitos e de assaltamento, calçamento, e calçamento né? É, e calçamento em paralelepípedo e pavimentação assáltica. Nós vamos realizar dois sonhos no um Sol. Quando você passa uma pavimentação em paralelepípedo sua rua, você sonha com um. Pavimentação a sóbica. Então, nós estamos fazendo pavimentação sobre a sol, que realiza dois sonhos em um só. Muita gente é agradecido, graças a Deus. Agora mesmo, compramos quatro tratores novos para a agricultura compramos um caminhão para. Está fazendo mudanças, carregando é, demandas para pequeno, os pequenos produtores. Compramos um caminhão pipa, que era uma demanda grande na época da, da estiagem, que tinha o um sol, o fogo, a falta de água, com o lençol freático baixa. Compramos uma PC, uma escavadeira agora zerada, ainda é para chegar também. Então nós estamos evoluindo. Já recebemos dois tratores novos. Só para ter ideia: só ônibus escolares novos, é, durante a gestão. Estamos com sete ônibus escolares. Então, nossa gestão tem evoluído muito, muito, graças a Deus, e tem muita coisa nova chegando. Esse ano não é porque é o um ano de eleição. Desde o dia que eu assumi, já foi trabalhando. A gente está trabalhando desde o início da gestão. E eu sempre digo: cada órgão, cada cada CODEVASP, tem obra de todos os locais. Cada um tem o seu rito. E às vezes algumas obras demoram a sair mais rápido, outras demora a sair é, com mais longitude, mas o importante é que as obras estão fluindo, estão saindo e vamos finalizar o ano de 2024 é, com orgulho em dizer que foi um dos melhores prefeitos da história de Bom Jesus, com maior prazer. Prefeito Nestor Elvas, 2024, né? Nós estamos entrando em um ano crucial porque também vem aí as eleições municipais, mas eu gostaria de per... antes de falar de, de política, de eleições municipais, eu gostaria de perguntar ao senhor se há algum projeto em especial que o senhor possa destacar para a gente aqui para este ano que fecha a gestão da dupla do povão, como é conhecida, né? Nestor e Alcindo. É, a gente vai construir o centro administrativo, todos os recursos em conta, o mercado municipal também irá iniciar, como a nossa praça de eventos, Finaliza ainda Tiramos. Esse ano. esse ano nós iremos entregar o assalto do Piripiri, iremos entregar a nossa rodoviária. O Estádio Municipal é para a gente entregar esse ano ainda também. Entendeu? A gente, como eu diz, obra pública é diferente de obra privada, é, Rondilto. A obra privada você pega ali, você bota 20, 30, 40 pessoas, o recurso já está em conta, você realiza. A obra pública não, é medições, tem todo o rito, então. Assim, pode ser que termine com um mês, com dois meses, três meses, então não é bom a gente datar que fica até feio para depois estar a oposição usando isso aí, né? Mas assim, o, o meu compromisso é que dará início a algumas, algumas finalizarão, outras não, mas é, essas mesmas pavimentações, essa daí eu prometo que terminará esse ano, porque é uma obra mais rápida, não tem segredo, entendeu? Uma obra que não é uma obra de, de acabamento, né? É uma obra que é muito mais rápida. Um assalto, você faz três quilômetros de assalto em dois dias, né, por exemplo. Então, é esse. É, Quando o senhor é, fala dessas obras, os recursos já estão garantidos. Já estão garantidos. É, nós temos, graças a Deus, muitos recursos garantidos, muitas obras é, é, já, já. Muitas obras já para serem iniciadas, obras já em andamento. Então tem muitos recursos garantidos. Graças a Deus, iremos realizar muitas obras na nossa cidade nesse ano de 2024. Não, porque é o um ano de eleição, como eu falei, desde o início da, da gestão, a gente veio realizando é, obras com vários desafios, como agora estamos com o desafio da dengue e do corona, novamente, do Covid. Não só a dengue, com o carnaval teve estouro do, do Covid também, tem muita gente com Covid, não só a dengue. Né? mas assim é um problema no Brasil todo não é só Bom Jesus nós estamos fazendo a nossa parte é, estamos fazendo é, é, todo um aparato de limpeza é, é, na rua fazendo os mutirões pedindo à população que contribua também né? não depende só a prefeitura fazer o seu papel de estar fazendo mutirões pedindo para entregar a garrafa plástica o pneu que está no fundo da sua casa mas também que que peça, força o seu vizinho a limpar seu terreno, você que tem um terreno, limpa o seu terreno também. Eu acho que todos têm que fazer a sua parte para poder, a gente, unidos, somos mais fortes, e poder derrubar essa barreira da dengue que tanto já vem é, deixando muitos familiares tristes, como até é, questão de falecimento é, de uma menina, de uma moça. De 31 anos aqui na nossa cidade, que entristeceu é, todos nós, Bom Jesuenses, então a gente tem se preocupado, sim. Já Acho... foi confirmado esse, esse caso? Foi, Eu... foi confirmado esse caso. Foi dengue mesmo. Foi né? dengue mesmo, é, de acordo com o Hospital Regional de Bom Jesuenses, foi dengue hemorrágica, é e a gente está preocupado, estamos com a equipe a todo vapor. Né, fazendo mutirões, fazendo os agentes de saúde, é, fazendo as fiscalizações dentro de cada casa a casa. O carro fumacê, solicitamos a regional de saúde, ele estava com problema, já ajeitou, já está, já inclusive, hoje, hoje é tardinha, já está andando aí é, pelos bairros de Bom Jesus. Então, a gente está preocupado é, e a gente sempre diz, a oposição aproveita o momento desse crítico, né, um momento que o Brasil enfrenta para usar coisas maldosas. Mas, na verdade, a gente é quem sabe, e, e muitos, o Poebo Jesus, estão vendo o nosso trabalho. É, nós temos ali, no, no, no inclusive, ali na UBS, da penitenciária, estamos com atendimento 24 horas, inclusive até à noite, atendendo, fazendo teste de COVID, de dengue. É, atendendo toda a população, para que não possa agravar o quadro é, de cada pessoa que, que possa chegar a ter a, um caso de uma dengue ou um COVID aqui na nossa cidade mais grave né prefeito mais grave. assim a, a, a população tem que fazer também a parte tem dela, que fazer né? a parte a gente o pessoal, é... o pessoal eu noto aí que tem muitas muitos empresários que tem aí vários terrenos para você ter ideia vezes. a responsabilidade da prefeitura tá né? é, é Ronil, até da limpeza pública né é, lixo no, e questão de capim. é né? nosso na época de, de, de inverno é quase impossível, só se você bota 500 homens. Você não consegue mão de obra e... para capina. Isso é nas ruas, né? É nas ruas. Nas Na ruas. hora que você capina, logo logo cresce, né, com a chuva, né? Mas a gente sempre tá correndo atrás, capinando, correndo. Agora questão de entulho, questão de entulho não é responsabilidade da prefeitura. É, tem gente que tem condição de pagar um caminhão para tirar o um entulho de sua obra, joga o, o Joga um entulho no meio da rua e deixa para a prefeitura. Diz aí: a prefeitura tem que se virar, tem que tirar aquele entulho. A gente passa em vários locais. Aí, Bom Jesus é uma cidade em construção, uma cidade que cresce muito. Todo mundo pega um entulho. O povo também não entende que dengue, o entulho da dengue, não é o um entulho, um pé de manga, não é um pé de caju. O entulho da dengue é um pneu, é uma, uma garrafa. Entendeu? O povo limpa o fundo, do que tal, corta. Tudo e joga no meio da rua e é a prefeitura que se vira. Pode arrumar 200 caminhões que não dá conta. Então, mas assim, mesmo assim estamos recolhendo, ou estamos fazendo de tudo, entendeu? É recolhendo e fazendo o que nosso braço alcança. Nós temos hoje o novo, nosso novo código de postura, nosso novo código de postura ele, ele vai. É, começar a cobrar essa questão dos entulhos de Bom Jesus. Nós temos que mudar a cultura. Bom Jesus não é uma cidade pequena. Bom Jesus é uma cidade mediana, grande, uma cidade que o flutuante é muito grande, que não pode chegar a ser uma cidade que, quando você vê, passa em várias ruas, muitos entulhos no meio da rua e deixar que a prefeitura pegue, porque a prefeitura não dá conta. Hoje, inclusive, nós já temos. É um papa entulho aqui na nossa cidade. Se você quiser fazer sua obra, você liga para ele e ele vai lá, deixa lá o, o papa entulho para poder depois recolher e estar tá levando para um local apropriado. Não é você realizar sua obra e jogar o, o, no meio da rua a construção, porque é. dessa forma a gente não consegue construir uma cidade é, limpa. Uma cidade bonita. Então, é isso que eu digo. Não depende só do prefeito, depende da população também. Vamos um fazer da a sua parte, né? É, tem que ter a parte educativa, tem que ter a parte é, a da conscientização. Nós precisamos conscientizar, igual muitas cidades já têm essa conscientização, isso depende da gente do poder público, a estar tá conscientizando, e sempre estamos conscientizando, aí a gente aproveita o momento desse para estar tá conscientizando a população, ajudar ao, ao município. É, nessa parte ninguém dá conta de entulho em Bom Jesus Bom Jesus é uma cidade em construção em construção outra coisa o que é que custa é, Ronilto? você que tem sua casa limpar sua porta se cada um limpar sua porta diminui o trabalho da prefeitura então é, quando a gente fala a gente diz, não a prefeitura que tem que se virar eu vi em grupos Aí, pessoas dizendo assim, tinha um pneu lá. A pessoa dizendo, não, não vou pegar, não. É pede que a prefeitura tem que se virar e pegar. A pessoa não sabe que quem vai se prejudicar é ela, que pode, ser, pode acontecer do mosquito ir lá e picar a sua Contrair folia. uma dengue, né? Atrair, contrair uma dengue. Então, assim, eu acho que tem que ter essa contribuição, tem que é, tirar é, tudo. Se tem uma febre, a culpa já é do prefeito. Se choveu e danificou uma rua. Bom Jesus da Cidade é Acidentada, por exemplo pois Jesus é uma cidade muito acidentada então nós temos uma zonal para quê a zonal serve para correção é, é impossível é impossível ter um, uma rua mesmo que o calçamento seja bem feito né é, algumas não acontece mas em algumas outras. é uma rua de, um chuve que teve de 100 milímetros é quase 100 milímetros em três horas é impossível não ter a danificação numa rua de uma pavimentação numa cidade acidentada. Boa Azul não é uma cidade plana. Então, o que, é que nós temos que ir lá? Nós temos que ir lá e corrigir o calçamento. Agora dizer, não é porque é mal feito. Não é porque é mal feito. Porque Boa Azul é uma cidade acidentada e as chuvas são fortes. Entendeu? Então, isso é o, é o dia a dia. Chuva forte arrebenta até o asfalto em grande cidade. É o maior inimigo. É o maior inimigo da construção civil. Se chama a água. Mas nós também precisamos dela. O nosso agro... Depende da água. Depende da chuva. Então, hein? assim, a gente. E tem muita gente que reclama, ah, que entrou água dentro da de minha casa. Outra coisa. Bom Jesus. É Quem for construir sua casa, faça o alicerce de acordo com o que a construção civil demanda. O que a construção civil demanda? Você tem que fazer o alicerce acima do nível da rua. Porque quando passa o calçamento, você faz a casa abaixo do nível da rua, a tendência é a água entrar dentro da sua casa. Né? Então, isso aí também não é culpa da prefeitura. Não é culpa do prefeito, muita gente... Mas culpa... aí, eu, na, na grande maioria das vezes, o prefeito paga o pato, né? Paga o pato, é culpado por tudo. Trabalhar dá trabalho. <laughs> então, é, é difícil... Gestão pública é complicada. É complicado, né, é difícil a gente não pavimentar a rua para não ter um problema. Chega uma pessoa, ah, aqui minha rua, minha casa está entrando água, é, eu não estou dizendo todas as pessoas, mas boa parte das pessoas, quando a gente chega lá, a casa está dentro de um buraco. É, não fez o alicerce, o alicerce tem que ser acima do nível da rua. E aí, quando faz o calçamento, o asfalto, claro que a água vem com mais força. Ela vindo com mais força, ela vem, a tendência é ela entrar na casa que está mais baixa. Então, a gente pede essa conscientização. Né? A gente também está aqui para ajudar. Se tiver caso de pessoas de alagamento, como a gente tem lá no Renópolis, eu estou ajudando com cesta baixa. É, um, alguns estão construindo em casa, em outros locais, estou dando material. Aluguei. É, casa para outra pessoa lá a gente está sempre ajudando entendeu e a gente está aqui a gente está aqui para ajudar para colaborar receber crítica construtiva porque tem crítica construtiva e tem crítica destrutiva a oposição ela usa crítica destrutiva como está usando agora no, coro, no no na Dengue, dizendo ah porque tem muito lixo não tem lixo coisa nenhuma assim, nós temos Quatro caminhão compactadores, temos cinco caçamba na rua, tem vários caminhões na rua, duas barbiquete, homens, é, muitos homens na rua, na capina, é, na catação de lixo. Inclusive nós estamos atrás de gente mais para capina e não acho. Entendeu? não acho. A mão de obra é muito difícil aqui também, para essa questão da capina. Mas a gente está todo vapor, essa não época para. também seria o caso de, de dobrar as equipes, não né, prefeito? A Vai. gente dobra, mas o problema que a gente não faz é conseguir achar. A mão de obra, né? A mão de obra é muito difícil para a capina aqui na nossa cidade. A gente não consegue achar. Inclusive, nós temos aquela a, a, a máquina... Né, de, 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 de Capinar Que ela é muito mais rápida entendeu? Uhum. E a gente está botando a equipe Algumas equipes nela Mas assim, é muito difícil a mão de obra é, Mas assim, o que a gente está conseguindo Em mão de obra, a gente está pegando tá limpando, é como eu estou dizendo A gente não acompanha a época dessa De, de, de invernada, chovendo e, e o mato cresce muito rápido e graças a Deus está chovendo agora que nós estávamos com um problema era de chuva né eu sempre quero que chova mesmo tendo esses problemas a gente resolve a gente resolve o importante é que dê certo a chuva que você que plantou o seu feijãozinho aí na beira do rio vá colher o seu feijão você do agro que lá na serra é, no nosso Cerrado aqui tem uma boa produção, isso é que é importante. Esses problemas aí, Bom Jesus, graças a Deus, não são tão graves, como é outras cidades. A gente vê outras cidades aí que. A gestão que tem procurado resolver, né? Que, que infelizmente é, tem procurado resolver, que infelizmente são. Você, a gente vê na televisão todo dia várias e várias as casas alagadas, que as, que as pessoas têm que sair e morar. Em outro local, porque bairros todos comprometidos. Graças a Deus, Bom Jesus, não tem. Tem alguns casos atípicos, mas a gente está aqui prontamente para atender e corrigir o que for o nosso alcance. Tem alguns casos, como eu falei, de casos que estão abaixo do nível da rua, porque aí a gente não consegue infelizmente é, resolver. Bom, prefeito, nós temos aqui o, a interação dos nossos X telespectadores. Temos aqui muitas perguntas. É, Dudu, puxa para mim aqui, Dudu, por, por gentileza. A audiência está muito boa, quero agradecer aqui a, a audiência de todos os nossos X telespectadores Muito obrigado. Pessoal interagindo bastante aqui. Olha, eu vou já passar aqui as perguntas que o pessoal está aqui no chat. Tem muitas perguntas, viu, prefeito? O senhor está aqui... à disposição para responder. Nós vamos, nós vamos já repassar essas perguntas. O pessoal pode é, é, continuar interagindo. Manda a sua pergunta porque eu vou repassar daqui a pouquinho para o, o prefeito de Bom Jesus, Nestor Elvas. Tá bom? Aguenta aí só mais um pouquinho. Prefeito, falando aqui agora de falamos de saúde, falamos um pouco de infraestrutura. Daqui a pouco eu tenho mais... já que nós falamos em infraestrutura, prefeito. É, deixa eu perguntar aqui uma... Vou abordar aqui um assunto que acredito que nos últimos, nos últimos anos tem sido um gargalo aqui para a gestão municipal, que é o trânsito de Bom Jesus. E aí, aproveitando que o internauta já está aqui pedindo para me repassar essa pergunta, e já estava aqui na nossa pauta, né, internauta? Eu gostaria de saber do senhor que obras estão sendo realizadas pela Prefeitura para amenizar essa situação do trânsito, o pessoal está querendo saber aqui se o trânsito foi municipalizado, se tem equipes aí fiscalizando, porque. Agora, na realidade, prefeito, a gente sabe que o, o Bom Jesus não foi uma cidade projetada para, para esse crescimento que Bom Jesus está tendo aí, mês a mês, ano a ano. Bom Jesus tem crescido muito rápido. É, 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 e causa o congestionamento no centro da cidade É um problema grande o trânsito de Bom Mas eu acho que todos os Bom Jesus Acho que você deve ter prestado atenção Colocamos placa nova em todas as cidades de Bom Jesus Toda a cidade de Bom Jesus tem uma placa nova Todos os bairros, né? Todos os bairros As ciclofaixas, pitamos Algumas ruas, colocamos mão única Como por exemplo essa rua da Caixa Econômica Eu aposto com qualquer pessoa bem aqui se a gente passar meia hora, 40 minutos, se duas, três pessoas não, de, não, não, não foram na contramão, eu aposto, eu dou qualquer dinheiro para você. Se, se estaciona, a pessoa... estaciona em local proibido. Estaciona em local proibido. Então, a gente não tem ainda, a não tem ainda uma pessoa para punir, mas nós estamos criando a guarda municipal porque é coisa bem complexa. Você sabe, quando passa quando sentir no bolso, é, tem muita... É, é, a agressão da população. Então, a gente está fazendo um projeto bem feito. De primeiro passo, ser a advertência. Depois, vamos. A advertência vai ser mesmo a financeira, vai ser a multa. Porque só, só resolve assim. Se a não, gente é, tem a parte. Eu acho que, se não multar, a, a população não, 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 a, não vai atender. Né? Não Alves. vai atender. É outra questão da conscientização da educação no trânsito não adianta só a prefeitura fazer sua parte. Se não tiver uma boa campanha educativa para o trânsito, não resolve o nosso problema. Não estou falando... Tem mãos únicas aí, você pode ir qualquer hora, na hora do, do quente, do trânsito, que você vê pessoas na contramão aqui nessa rua aqui da Caixa Econômica, que eu vejo é toda hora. Então, assim, falta é, é, de também a conscientização, claro, que a gente, nós somos responsáveis para fazer essa parte educativa e fazer essa parte de resolu, resolu, é, resolutividades, como essa questão das placas, das ciclofaixas, é, é, pontos de sinalizações novos de, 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 de semáforos, como colocamos lá na Betel, colocamos ali, ali que vai em sentido o, o, o Poxa Penitenciária. Então, já fizemos várias estratégias para o trânsito de Boa Jesus. Agora, como você falou, além de Boa Jesus não ser a cidade planejada, nós temos que criar mesmo uma guarda municipal e estar tá penalizando essas pessoas, esses infratores que não respeitam o trânsito na nossa cidade. Mas é uma questão que não se faz da noite para o dia. Não se faz da noite para o é dia. Não é tão simples não assim. Não é né? tão simples assim. Não é tão simples assim. Mas só resolve no bolso. Não resolve de outra forma. Se não tocar no bolso do cidadão, ele não, não vai, resolve. Né? não vai respeitar, não, né? Ele... Não resolve. A gente vê bastante, viu, prefeito? A gente é, vê bastante o pessoal estaciona embaixo da placa onde diz que é proibido estacionar. Isso. Essa rua da Caixa Econômica aqui ninguém se... respeita. Ninguém respeita, né? Ninguém... ela é, ela é mão única subindo, né? É. Subindo aqui em sentido a saindo da Getúlio Vargas. Sentido aqui a rua Tabelião Raimundo José Rocha, que é essa Você, aqui da, da TV. Eu, é, eu acho que não teve uma vez que eu não passei por ela para não encontrar, com dois, três carros, pessoas descendo na contramão. Então, é muito complicado. A gente tem o apoio, tem a parceria com a polícia militar também. Eles fiscalizam, mas eles não podem estar, não conseguem eles não estar podem... 24 horas. Eles não né? podem punir? Eles podem punir. Podem, né? é, mas eles não conseguem estar 24 horas. Então eles aproveitam quando não tem nenhum nem, nem policial aí. Aí a, a turma aproveita para é, realizar a imprudência. As infrações, né? As infrações. Prefeito, ainda falando sobre o trânsito, foi uma questão muito, de muita polêmica aquela, a, aquela mudança ali na, na descida da USP. E que parece que agora o pessoal já tem acostumado, né? Já que já se acostumou. Já mas, tem acostum... mas, mas, mas o que vale ressaltar mesmo, é, prefeito Nestor, é que a população tem que se adequar às normas do trânsito. Lá, tem para... que se adequar às normas do trânsito. Bom Jesus, a cidade, além de ser é, com muito declive a cidade acidentada, é uma cidade com ruas estreitas. Então, a gente nós fizemos um ponto novo, que liga, é a, a maior rua de Bom Jesus. Ela vai ligar ali a BR135 até aquele loteamento novo da Serra Nova. Já pensou o trânsito que não ia ter, ou você desafogava o trânsito, né? Ali botando, colocando duas mãos ali na, na, na rua do Sambu, ali na subida da UESP, ou então ia ter dificuldade no trânsito. Tudo é um estudo. E a Sinavias, que é uma empresa de trânsito, ela fez esse estudo e disse que necessitava de ali de ser mão dupla. Né? O que teve erro no começo? É porque não teve uma pessoa lá explicando que ali tinha realizado a mudança para mão dupla. E ocorreu, aconteceu um, dois é, acidentes, graças a Deus não foi de, de acidentes com, é, gravidade, é, com né? gravidade, mas é, esse, esse feito tinha que ser realizado na gestão pública às vezes a gente temos que tomar medidas que sejam é, é, para beneficiar a população que elas só vão ver quando já está implantadas. Olha, a população tem que tem, também tem que ter um pouquinho de consciência porque quando eu é, não não, não o, o prefeito Nestor, como prefeito como cidadão, como resumências, o Newton Leal não como apresentador da TV mas como cidadão, todos nós temos que fazer a nossa parte, é, seja no trânsito é, obedecer a sinalização das, das ruas, é, nas rodovias, as placas, a rua que é permitido você estacionar ou que, você não é, que não é permitido estacionar, nós temos que ter essa consciência. Não é só no trânsito de Bom Jesus, meu gente, mas também na nossa casa, no nosso, no nosso bairro, é, procurar aquelas tampinhas que a gente toma a cervejinha no final de semana. Ali já é o bastante perfeito para um acúmulo de água. Certeza. E para um criador você, Na sua casa, você vai lá na sua casa, olha, dá uma revista na sua casa, se tem algum pneu, se tem alguma garrafa, se tem alguma tampinha. Os vizinhos, né? Os vizinhos, se tem alguma piscina abandonada. Então, depende da colaboração de todos os bons jezuenses. Os bons o... eles têm que colaborar também. Colaborar, né? Para a gente unirmos, unificarmos as forças e para poder derrubar. Esse problema é, da dengue que tanto vem atacando aqui a nossa cidade. Todo mas, o país, né, infelizmente. Todo o país, infelizmente. Mas que logo, logo, com certeza, iremos é, nos sairmos de, é, desse problema. E com nosso apoio, claro, é, o que depender da gente, vamos tentar derrubar essa barreira o mais rápido possível. Já que o senhor tocou nesse ponto aí, prefeito, eu gostaria até de em público aqui. É, é, ali, ali no residencial, ali próximo ali do Ademazinho, Serra Nova, ali tem algumas casas que me parecem abandonadas. Pronto. Então, assim, seria, seria bem pertinente para a vigilância sanitária dar uma Com inclusive, certeza. Inclusive com áreas de piscina, pois acumulando é. água. E isso é que é importante. A gente é, é, denunciar, tem um disco de denúncia lá na vigilância, é, que denuncie para a vigilância estar indo até lá e. Resolver os problemas. Inclusive, nós já tivemos muitas muita denúncias de casas abandonadas com piscina, inclusive é, pessoas, é, vizinhos. Caixa d'água sem, sem a tampa, entendeu? E a gente tem um disco de denúncia que a gente está recebendo esse, é, é, é sempre essas denúncias e estamos indo até lá, em loco, para estar tá resolvendo o problema. Bom, vamos falar mais um pouquinho aqui de infraestrutura, porque eu gostaria de saber aí quais são os, os avanços nessa, nessa área de infraestrutura, mas principalmente eu vou, vou destacar aqui dois pontos, prefeito. É, o senhor falou lá no início que teve um probleminha das chuvas, mas eu gostaria de saber se já tem uma data é, para a inauguração da rodoviária. Outra coisa, eu gostaria de aproveitar aqui a, a pergunta, hum. e depois o senhor ficar à vontade. Saber também, que eu sei que foi devido às chuvas, como o senhor mesmo já gravou um vídeo, já comunicou à população, a respeito da rodovia lá do, do asfalto que dá acesso ao piripiri. Já tem uma data marcada? Não, logo, logo eu vou, vou estar. Eu não vou. Eu já marquei uma data para não ficar naquela expectativa, ansiedade da população. Eu logo, logo em breve marcarei a data, estarei é, saindo aqui, inclusive vou passar lá na rodoviária para ver como está o andamento das obras. Não, vão dem não vai demorar. Né? É, nas obras do Piripiri mesmo. Teve alguns probleminhas que tem com a chuva, mas é até bom que a empresa ainda está em construção lá. Quando tem problema e a empresa está no local, é muito bom, que ela vai logo faz a correção do problema. Uhum. Eu quero inaugurar a obra sem nenhum problema, toda sinalizada, com as placas, sinalizações é, é, verticais. Então, eu quero eu... entregar a obra toda. É, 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 toda concretizada, como a da rodoviária também, não entregar uma obra sem finalização. Então, eu logo, logo estarei explanando para a população, eh, marcando a data da inauguração, do asfalto e da. Nossa rodoviária aqui do nosso Bom Jesus. Digo que esse passagem está ficando muito Bonita, né? É, muito aqui. bonita E que não vai Demorar, não vai demorar é, A obra já está em Em breve, né prefeito? Em breve, eu, em breve. Eu, eu digo que está em, a obra da rodoviária Está em 85% Né, falta 15% Que é uma parte mais rápida Que é a parte de acabamento, né Que é a parte do ACM, já foi levantada Toda a parte de ferragem eu acredito que não vai demorar muito. Então, eu vou agora lá conversar com o engenheiro. Quando tiver mesmo que eu tiver um dia certo, para não ter erro, estarei aí dando para a população é, bojesuense o dia concreto da inauguração, quanto da nossa rodoviária quanto da obra de assaltamento do Piripiri. Prefeito, falando agora de educação, a gente sabe que Bom Jesus sempre é uma cidade que tem se destacado né, na, na, na área da educação, é, inclusive é exemplo né, para outras cidades e para todo o estado do Piauí. Gostaria que o senhor destacasse, elencasse aí os, os desafios que a gestão A educação encontrou, nossa, né? nós recebemos o prêmio da melhor... Bom Jesus ficou a primeira e a terceira melhor escola do Piauí. Do, Piauí, do estado. Do, do, do estado. E para você ter uma ideia, esse ano, além de reformas de todas as escolas, construção de escolas novas, de creches novas, nós pagamos, até a questão da valorização, nós pagamos quase o 18o salário dos, é, é, dos educadores da, da educação de Bom Jesus. Então, Bom Jesus, ela, é, graças a Deus, nós estamos no ranking... De, de melhores é, educações do Piauí. E isso vem se desdobrando é, com a secretária Aldênia, que vem fazendo um bom trabalho. É, eu quero parabenizar a secretária Aldênia é, pelo trabalho que ela vem desempenhando na educação. Nossa educação é sempre é, despontando aí sendo uma das melhores do Piauí, a melhor do Piauí, na verdade, isso é muito importante para a nossa cidade. Uma cidade como Bom Jesus, uma cidade que, que cresce muito, que tem muita gente de fora, uma cidade que é escolhida, a cidade com mais doutores por, por habitantes é, é, no, no, no Brasil, um nada mais do que merecido, uma cidade ser premiada como uma das melhores educação. Aqui do nosso Estado. Mas também uma, uma secretária à altura do cargo, né? a, a professora doutora Aldênia. Em breve nós estaremos recebendo aqui no XCAST. Tem feito um trabalho brilhante né? à frente da Secretaria de Educação. Com certeza, tem feito um belo trabalho, igual os outros secretários também, né? cada um com sua parte. Ela, na parte da educação, ela vem desempenhando um belíssimo trabalho, um trabalho que é, inveja. É, com respeito às outras cidades, mas invegue os outros prefeitos da altura da sua competência. Muito bem. Em breve estaremos recebendo aqui a professora Oudenia para a gente falar mais sobre a educação de Bom Jesus. Vamos receber também para falar mais sobre a saúde do município, o Dr. Kepler, que também tem feito um trabalho, um bom trabalho na Secretaria de Saúde do município, né, prefeito? Com certeza. A saúde tem crescido muito e esse ano é, ainda me, vai melhorar mais ainda com a reforma de todas as OBS que iremos logo, logo, em breve, já está em fase de, de finalização da licitação para logo, logo estar, estarmos é, reformando todas as OBS da zona urba, urbana e zona rural do nosso município. Quantas OBS aí a gestão Nestor e Alcindo construíram? Três. Desses três anos, né? Três UBS, né? Correndo Matões, a do assentamento Conceição e a do Juscel Coelho. Já foram construídas três UBS. E serão reformadas todas as demais UBS. Todas agora UBS agora serão... em 2024. Agora em 2024. Muito bom. Muito bom. Todas com atendimento médico diário? Todas com atendimento médico diário, dentista, fisioterapeuta. É, lá no Correndo Matões mesmo, tinha o um problema da distância é, da UBS. Então. Nós conseguimos fazer um ponto de, de, de saúde lá, lá na Cabeceiras, que é a região que fica muito longe da, das matas, para poder estar tá atendendo o povo daquela região. Algumas ainda não estão funcionando 100% porque está na fase de, de equipamento, mas as UBSs na parte física já estão todas prontas. Prefeito, eu gostaria que o senhor falasse também um pouquinho sobre o esporte o lazer, né? Todo mundo merece um pouquinho de lazer. É, o esporte também o tem Neuros, O Tem tem, vem... que tem sido feito na sua gestão, né? É, o Neuros vem sempre desempenhando um bom um belo trabalho. O esporte é é, é é muito importante para a cidade, envolve os jovens, né? O esporte que eu falo é no geral, não só o futebol. A capoeira, o jiu-jitsu, o Neuros sempre vem contribuindo a todos esses esportistas. Ele sempre cobrou a reforma e ampliação do estádio que sairá agora a reforma já está, o dinheiro, o recurso já está garantido, é como eu disse, é o trânsito legais que tem, e uma luta também do Alcino por ele ser esportista, ele sempre me cobra, ele e o Neuros, o, o, o nosso esporte, e a gente é, nós fizemos um feito muito grande também no esporte, que é a questão da quadra do gêmeo, inclusive é, nós gastamos, é, finalizamos ela com recurso próprio, e agora nós estamos trocando, trocando todo o piso, para o, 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 o campeonato de férias, é, nós estamos trocando todo o piso e colocando um piso profissional. Inclusive, estão me perguntando aqui no chat sobre eu, a quadra do GEMB e o campeonato de férias, é o torneio de férias. Torneio de férias, isso. Nós estamos transformando lá o campo, a, a quadra, em um piso de, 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 de futsal profissional quem quiser ir lá visitar a obra eu convido os bons resumentes, os esportistas a aparecerem lá e ver que a gente está trocando todo o piso acompanhado pelo engenheiro Lucas colocando um piso profissional para estar atendendo esse jogo de férias que eu vou dizer envolve toda a população envolve muitos esportistas e é muito bom sempre estou presente é muito vibrante é muito, é muito faz muito bem para a juventude e para a população bom Jesus. Questão do estádio municipal, o senhor anunciou uma reforma lá no na final do campeonato, é uma Isso. reforma, né? É reforma e ampliação, ele é aumentar a arquibancada, fazer cobertura na arquibancada, serão é uma é, é como eu falei, reforma e ampliação. Muito bem, daqui a pouquinho lembrando que eu vou daqui a pouquinho repassar aqui algumas perguntas, é o final aqui da nosso do nosso bate-papo desse nosso X-Cast. Pessoal que está em casa aí nos assistindo e mandando para a gente aqui uh, os seus questionamentos com o nosso prefeito Nestor Elvas. Vamos já repassar aqui a sua pergunta para o nosso gestor, tá bom? Prefeito, cultura também. Como é que está a questão de cultura em Bom Jesus? Esse ano nós não tivemos, não tivemos carnaval. carnaval. É, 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 tipo, acabamos de sair de uma festa, né? Foi o aniversário da cidade, com bandas boas, né? E logo, logo tem o agro show e esse ano iremos fazer o festival junino. Quando eu fui para a realização do carnaval, depois da pandemia, é, Ronilto, as bandas ficaram muito caras. E eu gosto de fazer a coisa bem feita. E quando eu fui para a contratação das bandas do carnaval, é, as bandas, além de não ser de qualidade, eram muito caras. Então eu decidi abortar. Né? Além do. Nós estamos. Eu pensei em vários fatores. Estamos num período chuvoso. Estamos saindo da festa. Vamos entrar em outra. A gestão pública não, só, não é só festa. já gestão pública é mesclada: tem que ter um pouco de festa, tem que ter um pouco de obra, tem que ter, um pouco de, tem que ter educação, tem que ter saúde. E aí eu tomei essa decisão. Mas estamos aí já. É, graças a Deus teve o curso, foi bem organizado. Nós patrocinamos todos os blocos que foram atrás da gente. Patrocinei o curso, a Sabe a gente deu uma, uma contribuição a todos os blocos, todo mundo que veio atrás da gente. Nós contribuímos. Agora decidimos não realizar o carnaval esse ano né? esse ano devido a essa, essa carência de bandas e a questão financeira que eu achava um exagero muito grande pela. A, a proporcionalidade de bandas que estavam disponível para o carnaval da nossa cidade, mas logo, logo em breve, iremos é, é, estar realizando aí o Bom Jesus Agro Show e que é de 23 a 25 de maio e logo depois teremos o festival junino. E nós gostaríamos de saber quais as bandas viu daqui a pouquinho porque vamos já falar de de Bom Jesus Agro Show, mas Deixa eu trazer aqui uma, uma pergunta. Da nossa... Vou começar aqui agora a, a passar as perguntas dos nossos internautas, tá bom? Vou intercalar aqui com os nossos questionamentos nesse X-cast aqui com o prefeito Nestor. Prefeito, a pergunta é sobre a rua Luísa Amaro no consórcio 2, a respeito do calçamento. É, lá é asfalto. Né? É como eu falei aí. Vai ser é, asfaltado. É. O, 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 nós, vamos nós vamos conseguir finalizar quase 100%. Da pavimentação é, Lá do consórcio 2 Inclusive a máquina A usina de assalto já está aqui né? é, A empresa Está prometendo começar dia 19 Que é na segunda-feira né? Porque como é uma usina nova Ela está na garantia Então o técnico tem que vir de fora Para poder é, realizar A primeira remessa Do assalto é, da, da usina mas nós o, teu, o, o projeto de pavimentação asfáltica contempla quase todo o consórcio 2. O consórcio 2 está de parabéns. É, nós decidimos colocar essas ruas aí, não só a Luiz Amaro, como as outras várias ruas do consórcio 2 serão contempladas com esse asfalto. E digo mais: se chama o asfalto quente. Não é aquele asfalto ruim que foi feito na rua do Doutor na rua. Do Pra Você. É o um assalto quente mesmo, um assalto. Zinato. E ali está ali, ali um problema, vai ser recapeado ali? Vai né? ser colocado um assalto quente, assalto um assalto novinho né? ali em cima. Da rua do Doutor Cleite e da rua do Pra Você. Muito bem, mais perguntas chegando aqui para o nosso prefeito, nosso entrevistado. É, prefeito, a respeito do Chapadinho. O pessoal está perguntando aqui quais. Quais são as obras que o senhor tem aí para implementar lá no é o, o Chapadinha melhorar o bairro, né? A melhor a obra mais importante do Chapadinha eu fui no primeiro ano da gestão, que foi uma obra prometida. Há foi a anos, ponte, né? A ponte que foi uma obra grandiosa na melhor é, empresa do Brasil, Caeco é Pontes. Fizemos a obra em tempo recorde e beneficiou muito a população. Só que eles não merecem só isso. Elas têm muitas ruas não pavimentadas, então nós adequamos pavimentação a sol e pavimentação em paralelo a pipa. Como eu expliquei logo no começo, né, onde Ninguém consegue pavimentar a cidade totalmente de uma vez só. Principalmente como nós pegamos Bom Jesus. Com a cidade fora o centro, todos os bairros de Bom Jesus eram esquecidos e não tinham pavimentação. E nós estamos em pavimentação, quase todos os bairros. A Coab mesmo. A Coab e o Chapadinha era esquecido. Ninguém lembrava do Chapadinha, nem da Coab, nem do, do Hugo Piauilino, do, do próprio Consórcio 2. E iremos pavimentar todos os bairros de Bom Jesus. É, eu não digo 100%, mas eu digo que 95% dos bairros é, serão pavimentados é, na nossa cidade. Tem outro problema lá que é a questão da Equatorial. A Equatorial não é a prefeitura. E é o maior problema que nós temos. A pior empresa que nós temos hoje se chama Equatorial. É um problema de todos os prefeitos, de todos os bom jesuenses, que temos que tomar uma medida urgente o mais rápido possível. Inclusive, os, os vereadores vão fazer agora uma audiência pública, porque é uma reclamação geral: Equatorial, Piauí, Bom Jesus, e não só Bom Jesus, é no estado todo todos os municípios, né? Questão de calamidade, é a questão da equatorial, é no privado, é no pessoal. Para você entender, eu vou dar um exemplo. Para tirar aquele poste ali, aquele poste ali daquela ponte nova que a gente construiu ligando. O Banco do Nordeste, até lá, é na BR135, eles cobraram 75 mil reais. É um absurdo. Então, eu acho que os deputados é, têm que fazer uma CPI urgentemente. Nessa equatorial, Caçar na, hora, na hora de cobrar, na hora de cortar, só deixa você atrasar uma conta para você ver. Agora, 15 na, dias, hora, né? é, agora na hora de, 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 um, de um serviço, não se, se ter, tá sem luz, barretal. Vamos esperar outra ocorrência para economizar. Não tô nem aí os bons resúmenes, não estou nem aí para os piauienses, e isso é uma coisa que está sendo discutida, inclusive com governadores, os prefe prefeitos todos reuniram com o governador e medidas vão serem tomadas, porque ninguém pode suportar o que a Equatorial está é, realizando com os consumidores. Um serviço de no péssima qualidade, estado. né? Péssima, eu acho que passa de péssima. Aquele, aquele poste ali em frente o... Aquele poste ali em frente o... A UPA 24 horas... Se não fosse um. Se não tivesse alguém batido lá. Batido né? lá, até hoje o posto estar no mesmo lugar. E aquele homem ali merece uma... O um homem ou a mulher, a gente não sabe quem foi? É um prêmio. Merece um prêmio, né? É. Ele... Merece um prêmio. Graças a Deus não teve. Não um teve, acidente. Não aconteceu teve qualquer... acidentes, mas não foi de grande. Não foi de gravidade. De gravidade com mas ninguém, né? São altamente irresponsáveis. Altamente irresponsáveis. Não tem nenhum pingo de compromisso. Eu não falo é, é, dos, dos funcionários, né? Com os funcionários não tem culpa, né? Eles só estão ali para. É, prestarem o serviço deles. Se refere à empresa equatorial. A empresa, a empresa equatorial. Os funcionários você vê dia de semana, no carnaval, trabalhando, eles não têm culpa. Eu acho culpa mesmo é lá direções, é, é, vem de cima. Eu acho que vem de cima mesmo, os culpados são de cima. Os diretores, né? Os diretores. Ó, estão me pedindo aqui o número do Disque denúncia, disque entulha. Eu vou fazer o seguinte: é, eu, vou, eu vou entrar em contato depois aqui com a assessoria de comunicação da prefeitura e vai colocar e, é... e, e vamos e vamos deixar aqui na tela viu viu o, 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 o prefeito certo eu, é... achava, eu achava importante para a gente sempre tá deixando aqui na tela da tv sempre deixar aqui na tela da TV.X os números né que é, é, da prefeitura para o pessoal entrar em contato diz que entulho, diz que denúncia número da secretaria de saúde então, é, eu, eu, eu achava importante é... Podemos fazer até, isso, né, prefeito? Eu achava importante até o secretário de meio ambiente estar aqui, é, convidar ele para, na segunda-feira, é, convidar ele para ele vir aqui é, estar falando sobre essa questão da limpeza dos terrenos e das notificações. É o secretário tá? de obras? É, não, é o do o... meio ambiente. O ah, Ronald, do meio ambiente. O Ronald, Ronald. É, é, Eu acho que era importante ele vir aqui e estar falando também, fazendo esse pedido para a população para estar realizando essa limpeza. Ele tem uma equipe aí fiscalizando. Né? Mas é importante também ele vir aqui, explanar e fazer esse pedido à população para que contribua... Fazer os devidos esclarecimentos. Fazer os devidos esclarecimentos e contribuir, que a população contribua é, com a gestão municipal é, nessa questão desses terrenos baldios aí que estão abandonados. Olha, na segunda-feira, não lhe prometo, porque eu já vou entrevistar o, o diretor de trânsito, é o doutor Josimar. Josimar o Josimar, do, dos, Mar, o Josimar é, inclusive, ele, na, ele assumiu a Secretaria da Agricultura. É nosso secretário da Agricultura. É, assumiu a pasta semana passada. É um cara bem competente. A gente. Começou a trabalhar na gestão, a gente viu o desempenho dele, é um cara bem relacionado. É... Mas ele continua na, na direção do trânsito? Não, ele vai sair do trânsito. Né? Por enquanto, ele ainda está no engajamento ainda do trânsito, ainda repassando a pasta. Mas ele vai ser o, o secretário da Agricultura. Já é o nosso secretário da Agricultura. Fazer esse remanejamento é novo, aí, né, de... É, o nosso novo secretário da Agricultura. Ele é da região bem grande, que é do Correio de Matões. E também ele conhece bem as outras, os outros interiores, é um cara bem relacionado. Quem que vai assumir a, a, a direção do trânsito? É, a gente está decidindo para ver quem vai assumir a direção do trânsito. Estamos em fase de, de decisão. Bom, a questão dos números aqui que estão me pedindo, eu, eu garanto que na, na segunda-feira, no Jornal da Chapada, nós já teremos aí no rodapé da TV. Todos os números né, que a prefeitura disponibilizar para a gente. Eu vou fazer também, eu vou pedir é, para o, o meu marketing, colocar na página, é, é, na página da, da prefeitura, do, do Instagram da prefeitura é, de municipal de Burjazu, a prefeitura municipal de Burjazu oficial, eu vou mandar colocar lá o disque de denúncia é, sobre essa questão dos terrenos baldios. Prefeito, estão me questionando aqui, é, pedindo para repassar essa pergunta para o senhor a respeito da. Climatização de algumas escolas do município. É, a gente tem um projeto de usina fotovoltaica, né? É, Para a gente climatizar as escolas. E a gente. É um, um, um sonho, uma luta, que logo, logo iremos realizar também esse sonho desses alunos aqui, bom jesuenses, que é essa questão da climatização aqui das todas as escolas municipais do nosso município. É porque tudo. É, é tempo, é dinheiro, e a gente vai onde o nosso braço alcança, mas, é, como eu disse, é, não conseguimos perfeição, mas já fizemos muito e iremos é, finalizar é, esses pedidos da população em breve. Muito bem, agora são 12, 13 horas e 27 minutos, muito bom aqui esse nosso bate-papo, muito agradável. É, eu gostaria de agradecer a você que saiu do outro lado, nos assistindo a esse retorno do Xcast da TV.X Recebendo a visita do prefeito Nestor. Dudu, vou te pedir aqui um, um favorzinho. É, me traz aí esse boneco aí da G7, que é o nosso grande parceiro. Enquanto o prefeito toma aqui uma, um pouquinho de água, já almoçou, prefeito? Não, ainda não. Ainda não, né? <laughs> A gente deu um atrasado aqui, o pessoal estava questionando aqui. O prefeito deve estar almoçando. Não, não, não. O Ronildo deve isso. estar almoçando. Gente, calma, é atraso, né? É. Pode colocar Acontece. ali em cima, ali atrás do prefeito, em cima da bancada. Aqui, isso. Aqui, nessa, nessa outra aqui, Dudu. Essa aqui, mais perto. Aqui, ó, ao lado da. Pode colocar aí. O Dudu parece estar com medo das câmeras, rapaz. Olha aí, o G7 Construções vai inaugurar a nova loja. Quero convidar o prefeito e toda a população de Bom Jesus para dá um pulinho ali ali no onde era o Raimundo Neto a distribuidora Raimundo, sei, Raimundo sei, Sá, sei, sei. na Praça do Miramar em frente ao Progresso né pronto ali vai ser a nova loja da g 7 Construções que é muito bom quem precisar certo é sempre bom e a gente agradece é, é, esses novos empreendedores que vêm aqui apostando na... mais uma Bom Jesus melhor prefeito vamos falar aqui de uma coisa extraordinária porque nós estamos em 2024 gente é ano nas eleições municipais, como é que está aí as expectativas para esse ano? Como é que o senhor vai conseguir aí essa essa fazer esse malabarismo? Porque a gestão Nestor e Alcindo continua, né? Finaliza continua. no dia 31 desse ano, e aí nós temos um ano eleitoral. O povo quer saber, a dupla do povão continua? continua. É pré pré-candidatos? Somos pré-candidatos. A mesma dupla irá continuar? time que está ganhando... Não se mexe. Não se mexe. <laughs> né? Então, iremos continuar assim. Tem um apreço muito grande. Me identifiquei muito com o doutor Alcindo. Vem contribuído muito com a gestão. E eu que agradeço ele por ter dado a oportunidade de estar hoje nessa cadeira de vice aqui. eu E eu encabeçando aqui uma liderança, sendo um prefeito de uma cidade muito importante, uma cidade querida que eu amo, que é a nossa bom Jesus. Eu acho que, eu sempre brinco, é o melhor vice do Piauí, é o doutor Alcino. E ele sempre também contribui com a nossa gestão, sempre preocupado com a gestão e vamos continuar assim. A chapa continua e que venha as próximas eleições. Como é que o senhor encara essa, essa brincadeira que a população tem feito, né? Nestor, Alcino, a dupla do povão. Como é que o senhor encara isso? Eu vejo... Eu, eu recebo com muito carinho é, o Alcindo, tanto o Alcindo como a mim. Nós temos estilos parecidos, somos bem é, é, do povo mesmo. Na minha casa você pode ir todo dia da semana, final de semana, sempre tem um povo, é de porta aberta para o povo. Isso é que é importante. A gente é gestor, a gente é prefeito do povo. Ninguém pode ser prefeito para se esconder do povão. A gente é prefeito do rico, do pobre, de toda a população bom E é isso que a gente sempre vem fazendo. Na política, você tem que fazer o administrativo e tem que fazer o que a política diz. A política. E é isso que fazemos todo dia: a política. E a política se faz com gente, com o povo. E é isso que a gente sempre faz, o abraço, o carinho no povo. Por isso que o povo também abraça e tem um carinho por nós dois. Como é que o analisa esse cenário atual politicamente aqui em Bom Jesus? É, o cenário atual, com certeza. A oposição é muito forte, tem a oposição. A gente vai respeitar qualquer candidato que vier. Vamos é, é, para um desafio. Toda política é difícil, mas iremos. É, com coragem, com muito trabalho para mostrar para a população boi-rezoense e a população e Deus é quem decide se devemos ou não continuar. Tere e, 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 pelo visto, aí teremos duas vias né, na oposição, porque uma já lançou a pré-candidatura, que é a Sávia, né? Eu não sei ainda e... é, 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 é da é, do lado da oposição, mas quem vier, vou respeitar, vamos respeitar, iremos receber e. Que venha uma política é, de classe, uma política que não seja uma política suja, uma política de fake news, iremos fazer realizar uma política de trabalho. Cada vez mais, eu sempre digo, cada vez mais que inventam fake news, inventam histórias, a gente realiza obras, realiza trabalho, iremos mostrar os feitos na nossa cidade de Jesus. A nossa política vai ser essa, mostrando o que fizemos e o que iremos fazer. Que falta fazer ainda no nosso município. Prefeito Nestor, eu separei uma pergunta aqui para, nessa, para essa parte final da nossa, do nosso bate-papo. Tá? Eu, eu Realmente eu vou até ler essa pergunta aqui, porque é uma pergunta bem importante, principalmente para, para a saúde da nossa região. É, a gente sabe que Bom Jesus é uma cidade polo né, que atende aí os, os 24 municípios. Os 23 municípios, né, junto com o Bom Jesus, da região da Chapada das Mangabeiras. E aí, é, é, o senhor, como prefeito, eu sei que o senhor tem um bom relacionamento com o governador Rafael Fonteles, governador Sim. do estado do Piauí. Eu gostaria de saber do senhor o que, que está sendo articulado junto ao prefeito Nestor, junto à CESAP, junto ao governo do estado do Piauí. Para cada vez mais melhorar a saúde da nossa região. Porque a gente sabe que tem muitos problemas tem ainda. Né? Tem uma promessa. A saúde, é na verdade, é uma coisa é complicada, não só em Boa Jesus, é no Brasil todo. Né? Mas, claro, que pode melhorar e tem que melhorar. É, o Rafael tem um compromisso com o prefeito Nestuel e com a região de transformar o hospital de Boa Jesus em um hospital de alta complexidade. Hoje, aqui, todo mundo tem que ser. É, tem que ser transferido para Floriano, e ele tem a promessa de acabar com isso aí, transformar Bom Jesus em um hospital de alta complexidade. Hoje a diretora, eh, eu quero parabenizar a Camila, a Camila já tem zerado muitas filhas de cirurgia aqui na nossa cidade, já tem feito um trabalho muito grande pelo Hospital Regional de Bom Jesus. Claro, como eu disse, não existe perfeição, principalmente nessa área da saúde, que é uma área muito complexa, é uma área que você não sabe a demanda, é, o hospital está. Quando pensei que não, houve um surto, como veio esse agora. Né? O então, Covid, a coisa, agora da dengue. Né? Agora da dengue, é coisas imprevistas. Então a prefeito, saúde. Prefeito, não seria o caso de, de construir um novo hospital? É, o... A estrutura física desse hospital aí me parece que o... já não está mais. É, mas hoje tem um hospital regional, tem a UPA, tem. Opa já, já tá 24 bem, horas. A OPA né? 24 horas, eu acho que está bem distribuído. Eu acho que tem que. A, a, a estrutura, a questão da estrutura física, eu acho que dá para atender. Eu acho que tem, que tem que aprimorar em equipamentos, eu acho que os médicos também são muito bons. Eu acho que tem faltam poucas coisas a serem corrigidas, mas eu acredito que o Rafael ele disse que o primeiro ano da, da gestão dele era segurança, o segundo era saúde, vamos ver. Então, ele tem essa promessa de transformar. Esse ano? Esse ano, o Hospital de Bom Jesus em um hospital de alta complexidade, e eu estou confiante, estou acreditando na sua gestão, e eu acredito que ele vá cumprir pelo que eu venho visto é, no seu mandato. Como governador, que ele vem realizado aí durante todo o nosso estado do Piauí. Prefeito, a questão da, daquele centro lá da, de saúde da mulher é... e também do centro oncológico, né? Que é, uma, uma... é ele, ele é estadual, né? Aquele centro da mulher ele é estadual. Muita gente tinha dúvidas se ele era municipal, não. Ele, ele, é, ele é estadual, inclusive está já na, no, finalmente o governo do Estado está finalizando para transformar lá no, no centro de parto. Bom, é, agradecer aqui ao Gasparino José Batista Neto. Onde é que vai começar? Fazer a ponte do Chapadinha 1. A ponte do Chapadinha 1, é, eu não sei a data certa, é, Gasparino, pra, para o início da ponte do Chapadinha 1. Agora os recursos já estão garantidos, são via Caixa Econômica, é, o projeto já está feito, já está feita a licitação, só é a fase mesmo de é, ordem de serviço e início da obra. Eu acredito, eu dou um prazo aí de até julho de 2024 para a finalização dessa ponte aí do Chapadão. Bom, tem muitas, muitos comentários aqui positivos né, para o prefeito Nestor. Obviamente que o prefeito... Nós temos aqui centenas de pessoas nos assistindo nesse momento. E o prefeito vai ter a oportunidade de, de dar uma olhadinha depois para, inclusive, se quiser responder, nosso chat fica lá disponível para todos. Prefeito, deixa, nós estamos caminhando já para a parte final desse nosso Xcast. Espero que o senhor tenha gostado desse bate-papo aqui, interagindo com os nossos internautas, né? população participando aqui, mandando seus questionamentos, perguntas. Falar aqui de Bom Jesus agrossou. O senhor falou aí que mudou a data. Qual houve algum empecilho da na, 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 na data não, anterior, a mudança para é, maio? Junho, junho era um mês que os, tanto os empresários como os produtores falavam que era um mês que não, não era muito bom, porque o certo da feira é ser na finalização da, do, do, da colheita. Né? E a gente então fez essa correção, é, trouxemos para maio a nossa feira. Até porque você também tem que colocar no calendário estadual e nacional, é, para não chocar com as outras feiras dos outros estados. E hum. essa data foi uma data que nós achamos apropriada. Agora vamos organizar, realizar e é, lutar é, para que seja uma feira como sempre viemos fazendo todos os anos. É o terceiro ano que a gente faça cada vez mais a é, intensificar e aumentar cada vez a nossa feira, como no ano passado aumentamos do ano para o outro, esse ano com certeza iremos aumentar mais ainda do, do, do ano de 2023 para o ano de 2024. Bom, deixa, deixa eu voltar aqui, nós nós falamos do. O senhor falou da questão do centro oncológico, né? Uhum. Eu gostaria só que o senhor reforçasse aí, porque tem mais perguntas aqui, mais relacionado. É, é, Vai sair o centro ecológico. Aqui. É o centro ecológico é uma luta, né? É uma luta que não é fácil. Mas assim, eu e o Alcino estamos lutando muito, inclusive ele está encabeçando é, sobre esse centro ecológico. Eu não sei como é que está o andamento dele. Eu não vou mentir, eu não vou. É, mas assim que eu estiver em uma posição concreta, então, estarei. área que ele está resolvendo, né? É, estarei tratando sobre essa questão do centro ecológico. Mas é um sonho nosso, né? É um sonho nosso. E a gente está lutando por ele. Para a nossa região. Para né? a nossa, nossa região. Não só para Bom Jesus, mas para a nossa região. Mas a gente está lutando, mas eu não sei dizer prazos concretos e como está o andamento é, de, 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 dessa demanda aí do centro oncológico, agora no momento. Agora voltando aqui para Bom Jesus Agroshow 2024, né? Dias 23, 24 e 25 de maio. Está todo mundo convidado. Nós anunciamos em nosso Instagram as atrações, inclusive levei um puxão de orelha de, de alguns internautas. Ronilto, como é que você colocou a, a postagem e depois retirou a postagem? Tem ou não tem essas atrações? Vamos deixar para ficar no suspense da população e logo logo estaremos aí anunciando. Mas eu garanto que será bom. <laughs> Serão 90% atrações... de chance. Serão muito, muito boas as bandas que irão participar, mas eu espero mais para frente, a estamos em fevereiro, só em maio. Vamos, vamos esperar falta finalizar. Pouco. Falta, falta pouco, pouco. Falta, falta pouco. Logo, logo estaremos anunciando aí para a população as bandas da nossa Bom Jesus Agro Show. Prefeito Nessou, o senhor quer falar sobre algum, algum ponto que não foi questionado durante esse nosso bate-papo? Não, bate foi muito bom. Eu quero agradecer aqui pela oportunidade. É, foi muito bom estar aqui hoje, principalmente num momento desse, que é o momento da dengue, é, que a gente está é, preocupado, toda a população com muita cobrança é, aqui, nós gestores, e a gente preocupado, estamos totalmente engajados nessa luta. E a gente, é o que eu falei, eu peço a contribuição, não só esperar a gestão municipal, que cada um faça a sua parte. Eu acho que cada um fazendo a sua parte, a gente consegue derrubar essa barreira e, e logo, logo acabar com esse problema que tanto é, está é, prejudicando não só por Jesus, mas todo o Brasil. Todo o país, né? Infelizmente. É. Preocupação é tremenda, viu? Tremenda. A, a população tem que contribuir também, né? É. Ajudar aí a prefeitura. Prefeito, mais uma última pergunta aqui, viu gente? Estão chegando aqui vários questionamentos, mas é. já estamos nos estendendo além do nosso horário. Mas deixa eu passar aqui essa última pergunta. Prefeito, a respeito da rua, deixa eu voltar aqui para a pergunta, rua do bairro Penitenciária, rua Lourenço Cantídio é isso? Lourenço Cândido. Não, é Cândido, Cândido. Lourenço Cândido. Lourenço Cândido, também está no projeto de pavimentação, logo, logo, será, será realizada a pavimentação ainda esse ano, é dessa rua aí. Ela está no nosso projeto de pavimentação. Como eu expliquei, né? nós não conseguimos pavimentar todas as ruas de uma vez só. Mas essas ruas aí logo, logo serão pavimentadas. Bom, falei que era o último questionamento, mas chegou mais um aqui, eu acho que isso é importante. Uhum. É, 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 é diz respeito à vigilância sanitária do município. Né? Estão certo. perguntando aí sobre os, os animais né, que estão nas ruas. É, os animais. Principalmente é um... cachorros. Os né? animais é um problema grande que nós temos hoje no município e, e tem muitos animais mesmo, tem que ser feito urgentemente é, alguma medida, inclusive eu converso direto com a Deise, a, a gente contribui né, com a ONG da Daisy só que ela não dá conta. E os custos são muito caros. Então, a gente está é, tentando fazer uma parceria juntamente com a Universidade Federal, com as ONGs aqui da cidade, para poder retirar esses animais. Porque não é fácil, não é só pegar, retirar um animal e jogar. Tem a questão: tem que ter um tratamento é, do animal, tem que ter a ração, tem que ter todo uma logística para poder estar tá fazendo é, essa retirada desses animais. É outro problema que nós temos que que resolver, antigamente era fácil, antigamente era só pegar um animal, botar dentro de um carro e jogava, é, lá no, é, deixava é, largado, mas hoje a responsabilidade é muito grande né? e não podemos é, nos responsabilizar de, de fazer alguma coisa com qualquer animal da nossa cidade, se não for da forma da legalidade e que não prejudique... É, um bichinho desse. Questão do centro de zoonoses aqui, vai. Pois é, o projeto que a gente tem é essa questão do centro de zoonoses. Né? O centro de zoonose ele, ele, vai, ele vai ajudar muito é, nessa questão da quantidade de animais. Né? Essa castração, para você ter ideia, é um, um, um animal, é, no, no ano, ele se transforma em 16 animais né? a média, se eu estiver enganado. Então, com 7, com essa castração, vai diminuindo a quantidade de animais e vai conseguindo é, derrubar essa quantidade de animais que temos aqui na cidade. E fora também é, muitos que têm as residências e, e as pessoas soltam para a rua. Bom, estamos chegando ao final. Quero agradecer mais uma vez o prefeito Nestor Elvas. Dizer para você que está chegando agora aqui no canal, que o vice-prefeito doutor Alcindo Piauí não está conosco aqui nesse nosso retorno do GSCast em 2024, devido a ter contraído a dengue. Nosso vice-prefeito está dengoso e a gente manda até um abraço aí bem carinhoso para o doutor Alcindo, né, para que ele se recupere o mais breve possível. Assim como também mandamos e nos preocupamos com todas as pessoas do município, da região da Chapada que estão aí acometidos né, pela dengue. A gente, se cuida, viu? Não brinca, não. Tira aí as tampas, as latinhas, contribuir com a gestão municipal. Prefeito, muito obrigado. O senhor fique à vontade aí para os seus agradecimentos, para uma mensagem. É, inclusive o senhor tem uma mensagem que tem usado bastante aí nos, nos últimos eventos né, da prefeitura, que o senhor fala que o, o menino cresceu, o sonhador cresceu, é, se transformou em um grande homem que tem executado várias obras em Bom Jesus, cravado né? É, gente, As obras gente, em Bom Jesus. Tem né? muitas obras, graças a Deus, a gente é, tem feito muito por nossa cidade e tem muito a ser feito. É, vamos cada vez mais lutar, é, vamos atender a demanda da população, todas essas solicitações aí, esses animais na rua, a questão de, do centro oncológico, essas, essas demandas cobradas que a população mais cobra a gente vai correndo atrás e tentando resolutividade. Então isso que nós tent... isso que nós fizemos, fizemos desde o início da gestão, a população sempre contribuiu. A gente atendia a demanda para a população e eu corria atrás dos recursos para estar executando e realizando o sonho de cara bom jesuense. E isso que irei fazer, até o final da minha gestão, atender a população no seu sonho e o que deseja, o que, mais, o que ela mais necessita. Muito obrigado mais uma vez, prefeito Nestor Elvas, o nosso primeiro convidado do X-Cast no retorno em 2024. Gente, uma ótima sexta-feira, uma boa tarde, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Em entrevista de segunda-feira, quero convidar, coloca na tela aí, ó, o atua... agora convidado para assumir a pasta de agricultura de Bom Jesus, mas ainda está no cargo, já conversei com ele, Josimar dos Anjos. Vai, exclu... Vai inclusive esclarecer aqui alguns pontos né, que o pessoal tem cobrado bastante aqui em Bom Jesus. Essa entrevista, gente, foi sugestão, prefeito, de, de pauta aí da, da própria população de Bom Jesus. Ah. Ronilto, convida o, o Josimar, convida o diretor de trânsito para ele esclarecer, principalmente algumas ruas. O pessoal não, não tem obedecido bastante a sinalização, horizontal, vertical. Olha aí o bate-papo segunda-feira aqui no Jornal da Chapada. Bom final de semana. Obrigado, prefeito. Melhoras para o vice-prefeito, doutor Alcindo. Gente, até segunda-feira, se o nosso pai nos permitir, curte aí o seu final de semana, na graça do nosso Criador, na graça de Deus. Do sul do Piauí. Pela internet, no seu computador, no tablet ou no smartphone. A informação de qualidade tem nome. TV.x Conectando o Piauí. TV.x A pioneira do sul do Piauí. Siga TV.x no YouTube, Instagram e Facebook.